Fala aí, rapaziada, tranquilo? Tô aqui só pra fazer um vídeo rapidão aí sobre o hack de teto. Hack de teto não, hack de som aí pro Celtinho. Vou mostrar pra vocês aí como é que eu fiz, ó. Vocês mostram por baixo dele. Sobra um espação aí, mano. Mas um espaço grande. Encostar bem ele lá no fundo. Dá pra tirar até o step assim, ó. E só pra mostrar pra vocês aí como é que faz, mano. Olha, 3 tábuas e uns metros de ripa aí. Faz ele bem facinho. Esse hack não tá tão leve, tá até sartando para assim, ó. Eu já mostro pra vocês como fica pronto. No caso meu, só que tem essa capa aqui, né? Eu ponho ela por cima, fica bem certinho. Vou mostrar pra vocês aí pronto. Isso aí, rapaziada. Como é que fica aí, ó. Bem encaixadinha, a caixa fica aparelhinha. Beleza? É isso aí, rapaziada. Espero que tenham curtido. Vídeozão rápido aí, bem rapidão. Tem que terminar aí, montar a interna do carro aí. Tem que terminar de gravar o vídeo aí, beleza? Valeu aí, rapaziada. Tamo junto. Um abraço a todos.